Bom, galerinha, infelizmente ontem o vídeo não bateu 15 mil likes até eu soltar o próximo episódio de Pokémon XY. Mas vamos fazer uma pequena aposta aqui hoje agora, ó. Se isso daqui pegar 15 mil até amanhã, mano, ó, tem que divulgar pesado, eu faço de novo. Então, mano, quando o vídeo pegar 15 mil likes até o próximo episódio, eu solto um vídeo muito grande de Pokémon XY. Demorou, galera? Então, é isso aí. Fiquem com o vídeo, deixem um like agora e se inscrevam no canal e acompanhem os outros vídeos, beleza? Saiu mais um vídeo no canal hoje de uma série nova, então acompanha aí que é nóis, beleza? Ativa o sininho para receber notificações, um beijo, um abraço e fui! Ah, eu preciso fazer o que for pra tirar você daqui, Bonnie. Me tira daqui, por favor! Calma, filho. Não, mãe, não, eu vou quebrar a jaula, calma mesmo. Ai, me tira daqui! O que você tá fazendo aqui nessa ilha, Bonnie? Pelo amor de Deus! Foi o Arceus! Mas como assim, Arceus? Por que que ele te deixou aqui, Bonnie? Ai, meu Deus. Calma, eu vou tirar da jaula. Daqui. Calma, você já fala, eu vou tirar da jaula. Calma. Ai, meu Deus, eu vou dar uma olhada aqui do lado. Fica olhando aí, mãe. Ai, meu Deus, por que que... Ai, eu vou matar esse Arceus. Por favor, me tira. Calma. Vai, essa jaula não quebra, meu Deus. Ele achou... Ai, eu sabia que ele tava te deixando aqui nessa ilha. Eu sabia. Ai, calma. Vai rápido. Calma, eu tô indo. Eu tô fazendo o máximo que eu posso. Ai, meu Deus. Beleza, vamos. Obrigado. Tá, Bonnie. Vamos. O que que aconteceu? Por que você tá aqui nessa jaula? Porque ele quer fazer você... Pra ajudar ele. Ele precisa de você pra ajudar ele. E daí ele me capturou pra isso e me manteve trancado aqui. Mas por que que ele quer minha ajuda? Você sabe alguma coisa dos planos dele? É por causa dos lendários. Mas o que que ele quer com os lendários? Qual que é o objetivo dele? Alguma coisa de matar o Mewtwo. E ele precisa de você pra isso. Mas você chegou a ver o Arceus? Sim, ele é muito forte. A gente precisa sair daqui rápido. Ah. Esse aí não é o que parece. Como assim? Não é o que parece, essa ilha é totalmente, como eu posso falar isso, eu esqueci a palavra. Ai, a gente só precisa sair. Ai, tá bom, vamos sair daqui então. Ai, meu Deus do céu, por quê? Ai, eu vou acabar. Como que a gente vai sair daqui? A gente vai ter que voar. Cadê seus... Ai, meu Deus, você não tem Pokémon voador, né, Bonnie? Ai, meu Deus. Não tenho. Tá, vamos sair daqui rápido. Antes que ele volte. Ai, mas... Por que que ele me mandaria pra essa ilha? Por que? Você tá aqui há muito tempo, Bonnie? Sim, desde aquele dia que ele me pegou. Mas ele te tratou mal, alguma coisa? Ele só me manteve ali. Ele te alimentou? Sim, mas eu não quero ficar mais assim, eu não aguento mais. Mas eu não entendo por que que ele deixou aqui, logo aqui. Nessa ilha dos lendários e... Ai, minha cabeça tá meio confusa. Ai, o que que eu faço? Tá, ele vai voltar, Bonnie? Sim, por isso que a gente precisa sair daqui. Ai, mãe... Ele é muito forte. O que a gente faz, mãe? Você que é mais velha, mãe... Ai, filho, a gente precisa sair dessa ilha. Tá, mas a gente tem que acabar nossa missão antes aqui, mãe. Ai, quantos pokémons que falta? Pra mim não falta nenhum. Nem pra mim. Ah, por que a gente tá aqui ainda, mãe? Porque você queria ir atrás da Bonnie. É, mas se eu não tivesse ido, ela estaria lá ainda. É. Ai, vamos. A gente precisa sair daqui. Ai, não fazia sentido, mãe. A ilha ser dos lendários e o Arceus... Ai, capturou ela e deixou ela ali. Ai, meu Deus, eu tô ficando louco, mãe. Ai, calma, filha, calma. Tá, eu não entendo. Ô, Bonnie. Oi. Se ele quer matar o Mewtwo, por que que ele não faz ele mesmo? Ele é o criador do Pokémon... Ele... Ai... Eu não sei, eu só sei que ele precisa de você. Ai, meu Deus do céu, por que de mim? Ai, tá, vamos sair dessa ilha logo, antes que alguma coisa aconteça. Vamos! Ai, meu Deus do céu, por que... Mas, Bonnie... Oi! Nos planos dele tava eu ficar capturando os lendários aqui? Se eu não me engano, tava! Meu Deus, parece, mãe... que é seu destino fazer isso que ele precisa. Mas... E a... Meu Deus, mãe, você tá no alvo dele também. Por que, filho? Porque se eu consigo controlar os lendários, você também consegue. Você vai ser um alvo dele também, mãe. Um de nós vai ter que fazer o que ele quer.
Ai, meu Deus. Ai, bom, ai, meu Deus, eu tô com medo. E a gente capturou os lendários. O quê? É, olha aqui, eu capturei um Rayquaza. É, pois é, Bonnie. A minha mãe também capturou. Ai, meu Deus, a gente não podia ter feito isso. Ih, mas agora já, a gente tem que sair dessa ilha rápido. Ai. Vamos, vamos. Ai, calma, calma. Pra onde? Aonde que é a saída dessa ilha, Bonnie? Mãe, mãe, alguém me ajuda. A gente precisa... Ai, meu Deus. Tá, a gente tem que sair daqui. Parece... A gente precisava ir voando, mas a Bonnie tá sem Pokémon. Ei, mas se o que a Bonnie falou é verdade, essa ilha ela não é o que parece, o que quer dizer com isso? Quer dizer que os lendários são falsos? Isso tudo é uma ilusão? O que é isso? Ai, eu tô ficando louco. Ai, filha, eu também tô confusa. Ai, mas essa ilha não é falsa, não pode ser falsa. E se for tudo um jogo do Arceus? Eu estudei tudo isso. São livros muito, muito antigos, muitos. Mas mãe, ele é o criador do mundo Pokémon. Vai saber o que ele pode fazer. Vai saber quais são os poderes dele. Filho, eu acho que esses Pokémons não são falsos. O que você acha, Bonnie? Eu não sei, mas eu também acho que não. Mas você chegou a ver o Arceus? Você precisa deles pra derrotar o Mewtwo. Você chegou Cheguei. A ver o Arceus? Ai, tá. Tá, então a gente tem que sair daqui. Ai, eu já não sei mais o que fazer. Ai, né? Filho, vamos rápido. Vamos. Ai, a gente voltou nesse barco aqui, mãe. A gente tá andando. Ai, meu Deus, o que tá acontecendo? A gente tá andando a círculo faz horas, mulher. Eu preciso te contar um negócio. O quê? O quê? Sabe, eu não queria contar antes porque eu tava com medo. O quê? Só tem uma forma de sair dessa ilha. Ai, meu Deus, tá, então essa ilha não é mesmo o que parece. Como assim uma forma só de sair dessa ilha? Vocês têm que ajudar e achar umas pedras que tem 3 pedras escondidas na ilha. E a gente só pode sair dela quando a gente achar as pedras. Ai, meu Deus, por que ninguém me falou isso antes de vir pra cá? Como assim, Bonnie? Só é essa forma da gente sair daqui. Ah, e como que a gente vai procurar? Sabe o tamanho dessa ilha? Ela é gigantesca e tem muito Pokémon, sei lá, forte aqui. Ah, a gente tá ferrado. Eu tenho um mapa, mas eu não sei se vai ajudar muito. Ai, mas... Ai. Você sabe pelo menos aonde tá essas pedras? Alguma dica, alguma coisa? Ai, eu não me lembro muito bem. Eu desmaiei porque eu tava com muita sede esses dias. E ele tinha me deixado lá e ele foi dele, e daí eu não me lembro muito bem desse dia. Ai, tá bom, tá. A gente já tá andando há muito tempo aqui. Eu acho melhor a gente dormir nesse navio. Eu acho que é melhor que dormir na floresta, né? No navio, filho? Por que não? Melhor que na floresta. Ah, você que sabe, mas eu não gosto muito de navio, não. Me lembra fantasma, esses negócios aí. Mas você quer dormir aonde? Aqui embaixo, ó, que tá bom pra você? Ah, dava pra gente ir, sei lá, né? Tá, vamos achar uma casinha lá pra dentro então, já que você não quer no navio. Será que tem uma casinha? Ah, vamos procurar, né? Ai, ai. Você tá bem, Bonnie? Eu tô... Eu preciso te falar um negócio. O quê? Mas só com você. Ah, tá bom, já entendi. Tchau, mãe. Tá. Tchau. Fala, Bonnie. Muito obrigada por você vir atrás de mim. Eu achei que você nunca ia vir atrás de mim. Afinal, eu tava num lugar no meio do nada. Nem eu sei onde eu tô direito. Mas... Ai, eu ia vir. Tu quer ir atrás de você. Você não acha que ia deixar você aqui, né? Eu achei. Mas eu te amo muito, tá? Ah, eu também te amo, tá? Ainda bem que você tá bem. Obrigada por vir. Ai, meu Deus do céu. Você tá bem mesmo, né? Sim, eu tô bem. Psicologicamente também? Mas pelo menos, eu ainda tô com muito medo. Eu tô com medo do Arceus voltar. Não, agora eu tenho 3 Pokémon lendários que vai ajudar, ó. É o Lugia, o Rayquaza e o Deoxys. Então, eu consigo meio que bater de frente com ele. Não dá. Você ainda não consegue. Ele é muito poderoso. Você não tem noção. É muito poderoso. Tá, eu vou... achar algum jeito de conseguir, tá bom? Tá. Tá, vamos achar minha mãe e ir atrás dessas pedras logo, que eu quero muito sair daqui. Também quero sair daqui. Ai, olha minha mãe lá. Vai, mãe, vamos achar as pedras logo, oi, vai. Oi, oi, oi. Vamos. Ai, meu
meu Deus do céu, essas pedras. Ai! É muita coisa na minha cabeça.